Oi, gente, tudo bem? Mais essa de vlog por aqui. Hoje eu vou mostrar pra vocês como eu estudo, mais especificamente português, que é a matéria da vez. Mas assim, gente, isso serve pra várias outras matérias também. Eu escolhi essas três cores só pra falar aqui pra vocês. E eu sei que vocês adoram isso de vlog, então mesmo se for uma anotação básica ou se for um resumão, eu vou gravar aqui pra postar pra vocês, porque eu sei que vocês gostam. Eu vou começar com um livro, esse aqui é o livro do Sas, que eu tanto já falei pra vocês. E acho que já tinha aparecido aqui antes. E eu uso ele só para exercício mesmo, porque ele quase não tem teoria, quase não estudo por ele. Vou colocar aqui a ampulheta, ela tem mais ou menos uns 10 minutos, mas a gente pode, tipo, botar de novo, enfim, porque ela também não tem um tempo grande de duração. Mas eu acho que fica bonito, eu acho que vocês devem gostar também. Eu fui marcando algumas coisas importantes e, gente, eu não costumava marcar livro. Mas, gente, esse livro aqui a gente ganha um diferente a cada trimestre, ou seja, três livros por ano. Que, gente, eu acho que vai ser assim, ó, um trambolho, porque imagina você ter três desses na sua casa. Pelo menos você só tem que levar um por cada trimestre. Eu escolhi essas três cores aí, que foram as que eu achei no meu estojo. E agora eu vou fazer alguns exercícios e vou ver a teoria, enfim, que eu acho que é uma parte muito importante para estudar também. E língua portuguesa é a primeira matéria aqui do livro. E eu vou basicamente sublinhar, sabe? Porque eu acho que sublinhar ajuda muito, e para mim português não é exercício. Português basicamente é teoria, também um pouco de decoreba, enfim. Então, assim, se eu fizer alguns exercícios, eu acho que vão ser poucos mesmo, porque não tem tantos também, para falar a verdade, sabe? A gente fez basicamente quase todos assim. Porque esse livro, apesar dele ser grande, tem que lembrar que ele é dividido em várias matérias, então não tem tanto espaço para cada matéria individual. E eu tive inglês hoje. E agora eu tô estudando um pouco, porque eu tenho estudado bastante, que eu tenho tido muitas provas de português, vai ter. Também tem prova de livro, mas já passou. Vai ter uma outra agora que eu ainda não li o livro, porque ainda falta bastante. Enfim, tem várias provas e agora eu vou estudar pra essa de português. E o conteúdo eram orações, S substantivas, gente, eu descobri que não ia cair basicamente nada, mas eu estudei igual, porque eu achei que ia cair, né, gente? Porque foi mencionado na aula, enfim. Mas o que importa é que eu estudei, e outras coisas que vão cair eu estudei também. Eu fiz esse título bem grande porque às vezes eu acho que eu faço título muito pequeno e vocês não conseguem, sabe, ver, não fica tão bonito na câmera, porque a câmera fica distante às vezes, enfim. Fiz o contorno básico de lei, e gente, vocês acreditam que essa caneta minha da Sharpie preta, uma delas acabou? Eu tenho várias, eu acho que eu tenho umas 307 ou 30 ou 31.0 e 207. Enfim, só sei que eu tenho várias e essa é minha caneta favorita. Eu não uso literalmente nenhuma outra, porque eu me acostumei muito com ela e eu sempre gostei de caneta em gel, nunca caneta esferográfica, eu nunca usei caneta esferográfica. Então, eu sempre usei essa. Se acabar, eu vou ficar bem chateada. Começando então com oração subordinada. Mas é adjetiva, não substantiva, primeiro. Bom, ficou um título bem chamativo, fiz ele com verde e roxo. Eu acho que eu nem vou usar muito o rosa, porque vai ficar um pouco fora da paleta, né? E, gente, vocês estão tendo provas agora? Ou as provas de vocês são largadas, assim, que nem as minhas? Tipo, ah, os professores pegam um dia em aleatório, que eles têm período, e marcam a prova, sabe? O meu não é semana de prova, só quando é prova trimestral, que é basicamente a prova final de cada trimestre. Mas tem gente que os testes são todos em uma semana só, então é semana de testes. E qual vai ser o próximo teste de vocês? Comenta aqui embaixo a matéria e se você já sabe quando é o dia. O meu vai ser amanhã, que, gente, vai ter muitos testes essa semana, apesar de não ser semana específica de provas, não são todas que são nessa semana. Todos os professores decidiram marcar a prova essa semana. Português, geografia, biologia, matemática, todos marcaram na mesma semana. Eu acho incrível isso. Eles, assim, parece que eles se combinam, sabe? E agora vai começar as provas trimestrais, dia 13 de maio. Então, assim, tá perto, querendo ou não, tá bem perto. E me assusta um pouco. Mas eu tô super confiante, porque eu fui muito, muito bem em todos os testes, tirando dois. E que eu vou recuperar a minha nota, tenho certeza. E, gente, eu fiz aqui a oração subordinada aditiva e agora eu tô dando um exemplo, né, de como funciona, enfim. Porque pra mim, gente, português é mais decorar mesmo do que entender, sabe? Porque até faz sentido e tal, mas na hora você não vai lembrar disso. Você vai saber escrever certo, vai conseguir ver se tá errado ou não, mas você não vai lembrar o nome, você não vai lembrar por que que tem que ser assim, sabe?
Você vai escrever do jeito que parecer certo para você, sabe? Principalmente se for formal. Daí sim vai ter que usar as regras, enfim. Mas se for informal, quando a gente escreve, a gente nem se dá conta. Ah, estou usando uma oração subordinada substantiva, sabe? Não. Mas assim, português eu tô bem de boa, assim, em todas as matérias. E biologia, eu acho que algumas questões podem ser bem difíceis, porque o conteúdo, ele é assim, meio extenso, sabe? E também porque tem que decorar muita coisa e decorar mesmo, sabe, gente? Os sais minerais ali tem que decorar a carência de todos, enfim. Então, assim, essa parte de decorar eu tô com medo, porque ela pode cobrar qualquer um, sabe? Dos 16 que eu vou decorar, ela pode cobrar um só e vai que eu esqueça, sabe? Dando um exemplo aqui pra vocês. Então, eu acho muito chato isso quando tem que decorar, mas enfim, tem coisas que não precisa decorar e que eu também não consigo entender, por exemplo, a matemática, né? Que não precisa decorar, só precisa saber como faz. Mas, enfim, gente, acontece. E eu tô louca pra ver minhas notas do primeiro trimestre, porque eu acho que, gente, primeiro trimestre basicamente define como você vai ir o resto do ano, e eu acho que é bem importante tirar uma nota bem boa no primeiro trimestre, né? Eu sei que a maioria das pessoas não tem isso de trimestre, é semestre, mas o nosso é dividido em três, assim, e eu particularmente gosto bastante, porque você tem três chances de ir super bem. E depois a nota vai se somando em tudo e a gente faz a contagem, enfim. Sublinhei as partes mais importantes de oração substantiva, subordinada adjetiva e também de oração subordinada substantiva. Ficou super lindo esse resumo. Eu adoro combinação de cor. Eu tenho gostado muito de usar marca-texto. Voltei a usar bastante, assim. Eu adorei o título, adorei o resumo. Eu acho que ficou super bom. E agora, gente, a gente vai para outra parte, né? Agora já que a gente acabou o resumo. E para quem não sabe, eu tô usando o caderno Chic Nude da Caderno Inteligente. E, gente, lembrando que eu tenho um cupom de 10% de desconto em todos os itens do site, a Giovana10. Não se esqueçam de usar e abusar. Peguei aqui essas tiras de post-it e eu adoro as cores delas. E eu peguei aqui o azul porque eu vou, gente, deixar marcadas essas páginas para eu conseguir lembrar antes da prova de revisar, enfim. Porque geralmente os professores dão ali uns 10, 20 minutos pra gente terminar de revisar pra prova. E eu tô bem ansiosa, né? Ansiosa e preocupada pra essas provas. Eu espero muito que eu vá bem, porque eu não tô a fim de pegar recuperação, gente, de verdade, assim, eu não tô nem um pouco a fim. Eu não sei como funciona no colégio de vocês, porque tem alguns colégios que você fica de recuperação no teste que você vai mal e não no trimestre. Mas na minha escola, pelo menos, funciona assim. Eu acho que é um pouco diferente da de cada uma. Mas eu acho que eu vou bem porque eu estudei bastante para todos os testes. Eu espero que vocês tenham gostado. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!